Bom dia! Deixa eu mostrar pra vocês o que eu preparei aqui no café da manhã. Ainda estava meio acordando, né? Aqui eu tenho uma fatia de mamão com aveia. Esse é aquele farelinho, sabe? Aveia já trituradinha. Vocês podem comprar a aveia normal e bater no liquidificador, se vocês não tiverem essa, que ela fica com esse farelo, tá bom? Uma super dica. No Sam's Club sempre vende mais barato essas aveias. E aí depois você só passa ali no liquidificador que ela fica assim, tá bom? E aqui eu fiz uma crepioca. A crepioca nada mais é do que um ovinho ali batido. Bate bem o ovo. Coloca uma colher de sopa de tapioca. E coloquei como recheio um pouquinho de requeijão light, que eu amo, vocês sabem, né? Então, coloquei bem um pouquinho de requeijão light, só pra dar um gostinho. E meu suco integral, maçã, que eu mostrei pra vocês, da Verde Campo. Maravilhoso, eu gosto dele assim, ó. Bem gelado, sabe? Coloco bastante gelo, eu amo. E é esse meu cafezinho da manhã, minha primeira refeição. E aí, maravilhosas, já estou aqui no meu home office, agora vou começar a trabalhar. E aí eu vou mostrando minha alimentação do dia pra vocês. Igual eu comentei, né, estou tentando seguir uma alimentação saudável, sem neura, mas tentar diminuir carboidrato, focar mais na proteína. Geralmente eu tenho que consumir de 80 a 90 gramas de proteína por dia. E aí eu tenho feito algumas coisas para conseguir, né, consumir essas proteínas, principalmente o whey, que era algo que eu não tomava e agora eu tô precisando tomar para complementar. Porque só o whey eu acho que tem de 25 a 30 gramas. E aí já me ajuda muito. Por isso que eu fiz uma crepioca, né, de manhã. E agora, ó, tô aqui na minha aguinha. Essa garrafinha tem 500 ml, 2 litros de água por dia, pelo menos. Então eu já encho, já deixo aqui. Tô com meu cafezinho aqui também, que ele me ajuda a tomar mais água, porque eu gosto de tomar café com água, então me ajuda a tomar mais. E é isso, gente. E eu vou mostrando pra vocês aí meu dia, minha alimentação. E tem, mais tarde tem academia. Vou mostrar um pouquinho do meu treino pra vocês. Hoje é treino de braço. Gente, agora eu vou fazer um filézinho mignon. Ontem eu já tinha feito essas tiras, que é da Seara. Eles já vendem. Acho que é Seara ou é Swift? Não, esse é Swift. A gente compra na Swift. Tava um valor legal, aí a gente comprou, só que vem bem pouquinho, tá? E aí a gente vai fazer o restante delas. Ontem a gente já tinha feito, sobrou um pouquinho do almoço de ontem. E eu vou complementar fazendo agora mais um pouquinho. E aí aproveitei pra fazer o quê? Frango, gente, aqui, ó. A gente também comprou lá da Seara. A gente comprou no Sam's Club. Vale muito a pena, sacão assim, grandão de frango. Aí eu coloquei aqui na panela, desfiei e vou congelar uma parte. Outra parte vai pra geladeira pra gente fazer. Aí aqui, na hora de fazer, eu coloco só sal e azeite um pouquinho, tá? E aí esse aqui vai pro congelador. Aí quando a gente for fazer, eu coloco na panela e aí eu tempero do jeito que eu gosto. Eita! Mas você tá, né, arrotando meus vídeos. E é isso. Esse vai ser o almocinho. Aí já tem um arrozinho pronto. Vou fazer aqui na airfry. E é isso. Ah, e eu tempero a carne aqui. Eu coloquei azeite. Aí eu vou colocar páprica defumada, pimenta do reino e salzinho. É esses os temperos que eu uso e a gosto, o jeito que você gostar aí na sua casa. Gosto de carne bem temperada, eu capricho no tempero. Gente, aí eu forro aqui o fundo da airfryer pra durar mais, sem precisar lavar toda vez que você usa, né? Porque antes eu tinha muita preguiça de usar airfryer, porque dá um trabalhinho pra lavar, né? E agora eu consigo usar a semana inteira e aí eu lavo uma vez na semana. Porque eu uso esse forrinho aqui, ó, de papel manteiga com a carne aqui, vocês vão ver. E aí não escorre, tem que tomar cuidado, senão escorre mesmo assim, tá? Mas enfim. Tomem cuidado com essas pontinhas que sobram aqui em cima pra não pegar aqui na grade aqui em cima, tá? Porque aí queima. Tem que deixar certinho assim, ó, pra não pegar, tá bom?
fui no mercado agora. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu comprei por lá. O que eu falei lá no meu Instagram, e eu repito aqui, a gente não fez compra do mês, esse mês que passou. A gente foi comprando conforme ia faltando as coisas. Eu acho que eu falei num vlog aqui, né? E aqui é o que tava faltando essa semana na nossa geladeira. E eu confesso pra vocês que eu tô preferindo fazer isso. A gente acabou economizando e deixando de comprar algumas besteiras que a gente comprava. Aqui ia começar pelos ovos, que tava acabando, acho que só tinha mais três, então a gente comprou. Comprei esse macarrão que estão falando que ele é muito bom pra nós, que tá fazendo dieta também, e ele lembra bastante miojo. É meio que substitui o miojo, sabe? Se você gosta de miojo, ele vai substituir o miojo. Enfim, comprei pra experimentar, que eu tinha essa curiosidade. Um integral, não tinha um de uma marca que eu vi que ele é muito bom. E aí eu acabei pegando esse aqui mesmo, que era o que tinha por lá. Morango, hoje era dia de feira, tinha esquecido, então tinha feira. Tinha feira. Tinha frutas muito bonitas por lá. E aí eu peguei essa caixinha de morango, foi R$ 3, foi muito barato, porque aqui na feira eu tô pagando R$ 6. Tudo bem que é um morango maior, né? Mas enfim. Suco Prats, não vivemos sem esse suco. Então já tava acabando, compramos um. Substituir a margarina pela manteiga. Então comprei essa manteiga pra gente começar a usar. E, opa, liguei aqui sem querer. Queijo mussarela pra fazer lanche. E aí aqui as frutinhas. Banana, que eu já vou usar agora pra fazer uma vitamina e vou mostrar pra vocês minha vitamina de banana, porém agora ela tá mais incrementada. Mamão, maracujá, que eu gosto de fazer chá. E o único chá que eu gosto é da polpa do maracujá, bem natureba. Vou ver se eu faço hoje e ensino pra vocês. Muito fácil e rápido, gente, pra fazer. Uma cebola, que tava faltando aqui. E limão. É isso, gente. Comprei, tcham, e deu assim, né, gente? R$ 95. Dá pra colocar bebidas. Aí eu paguei uma parte no Sodexo, que ainda tinha R$ 46. E o resto eu paguei no débito. E é isso. Agora eu vou guardar essa comprinha e vou mostrar pra vocês como faço a minha vitamina com whey e creatina, tá bom? Bom, gente, vou mostrar pra vocês como que eu faço a minha vitamina de banana agora, né? Coloco aveia. Não precisa ser aquelas fininhas, o farelo, porque isso aqui vai ser triturado no liquidificador, então de qualquer forma, né? Duas bananas. Bastante gelo, vou pegar até mais lá dentro. Leite. Eu tô com esse aqui da Intambé, quero. Eu gosto do leite vegetal, porém tá muito caro. Eu peguei esse aqui mesmo, gente. E o meu whey, que vai um scoop de whey. Aí eu coloco tudo aqui, bato, fica uma delícia, gente. Sério mesmo. Façam aí na casa de vocês. Banana tava um pouquinho madura, mas se ela tivesse docinha, sabe? Ia ficar perfeito. Olha, gente. Gente, já estou pronta pra academia. Eu vou tentar filmar um pouquinho do meu treino pra vocês. E é isso. Tô pronta. Hoje eu vou de Vans. Vou treinar braço mesmo. Então, coloquei essa legging aqui. Aliás, estou repetindo a leg do último vídeo, né? Mas juro que eu lavei, tá arrumadinho, tá limpinha. Porque é um top que eu já tinha aqui, não é conjunto. E aí eu. É isso, meu lookito, ó. Bora lá, que eu tô atrasada. Gente, como eu falei pra vocês, vocês vão me perdoar, porém, eu vou comer um pãozinho de alho. Não tô com muita fome agora à noite, mas eu não queria ficar sem comer nada. E o que me deu muita vontade, assim, que eu falei, putz, tô com vontade, igual eu falei pra vocês, eu não deixo de comer. E eu vou comer um pãozinho de alho com geleia de pimenta, sabe? Gente, essa geleia de pimenta. O Gi vai comer comida mesmo, mas, ó, essa geleia de pimenta aqui, gente, vocês não estão entendendo. Com queijo, então, perfeita. Imagino com pão de alho, né? Enfim, vou fazer um pãozinho de alho pra mim. E vou comer uma frutinha também, pra, né? Aquelas. Sabe quando você não tá com vontade de ser fitness agora à noite? Não tô afim. Porém, em vez de eu comer um doce, que eu tô com vontade de comer doce, eu vou comer o pão de alho. Eu não quero comer doce. Mas é isso, gente. É porque, assim, a minha dieta, ela não é tão restritiva. Na verdade, eu tenho uma quantidade certa pra comer de proteína. E eu
tenho que diminuir o carboidrato. Tô fazendo meio que uma low carb, porque eu quero perder... Aqui na minha barriga, eu tenho uma parte da minha barriga que eu me incomodo, que é aqui, bem aqui embaixo, na barriga. É, em cima já tá ficando até definidinho, mas essa parte de baixo é muito difícil de perder. E é algo que me incomoda. E pra isso, eu preciso tirar o carboidrato praticamente, né? Não que eu tenho que, né, aquela coisa... Eu conversei muito com a nutricionista, que é a minha sogra, sobre isso. E eu falei, e assim, é isso, eu tenho que diminuir o carboidrato. Não que eu não possa comer, porque, gente, eu sou, assim, a minha genética, ela é muito boa. Eu tenho sorte. Porém, eu quero um corpo definido, eu tenho algumas metas, e aí eu tenho que abrir mão de algumas coisas pra ter acesso à meta minha pessoal. Explicando aqui pra vocês. E aí eu vou comer, eu comi muito direitinho hoje. Fui muito bem, assim, cumpri minhas proteínas, tudo certinho. Eu vou comer um pãozinho de alho. E é isso. Gente, vocês não sabem, será que é um sinal pra eu não comer o pão de alho? Ele venceu faz 3 dias. Aí eu fiz, vou comer um pedacinho, se tiver com um gosto esquisito, aí eu não como, porque assim, né? Normal. É isso, maravilhosas. Eu espero que vocês tenham gostado do meu vídeo aí, da minha alimentação. Mostrei também um pouquinho do meu treino. Hoje foi treino de braço. Eu vou tentar marcar. Se a gente chegar em 800 curtidas nesse vídeo de o que eu como em um dia, no próximo vídeo eu vou trazer meu treino de perna pra vocês, porque eu acho que eu ainda não trouxe, só trouxe braço. Treininho completinho de perna. Me deixei aí os curtidos pra eu saber também que vocês gostam desse tipo de vídeo, porque é um vídeo que eu gravei a primeira vez recentemente. Vi que vocês gostaram e eu quero gravar mais, então é uma forma de eu ver que se vocês estão gostando desse tipo de conteúdo. E é isso, nos vemos aí no próximo vídeo. E é isso. Beijinhos, tchau, tchau.